desta nossa salvação ao mundo deste lar. Trazemos no coração um abraço para vos dar. Trazemos sorrisos dantes, alegrias e colores, para brindar os imigrantes das novilhas dos Açores. Lembramos e até choramos da nossa saudade. Qualquer imigrante nesta terra distante da sua ilha amada, por ela até se chora e tem a toda hora no peito levantada. Thank you.
churrasco passa de cima da gosto. Eu não gosto de ver ninguém sofrer. Por isso não deixei de calo. Só passas a vida. Ainda estou à espera de saber porque é que gostam de ti. O senhor sabe que é o defeito de todos os bebês têm? Não sabe? Ora, ninguém. Sinta-se juiz em braço. Até que enfim chegámos a casa. Mas olha que foi um drama. Anda para cá, meu. Tu hoje vais dormir, mas eu e vou já reparar a cama. Olha, e comigo tu nunca mais vais. Vê se dormes e estás quieto por aí. Mas que mania tu tens, estás sempre a puxar os jornais todos por cima de ti. Então, toda essa maneira. Esse pouco já me disse minha tia Inês. Sabes, o que causa alguns desconsolos. Sabes, eu acho que no dia que Nosso Senhor me fez, estava destinado só para fazer tolos. Mas ainda tive sorte, posso garantir. Em que ter nascido no dia que nasci. Se tinha sido feito no outro dia a seguir, tinha sido maricas que bati. Tu deixa de pensamentos atrevidos. Sabes o que é que gostava do fundo do meu coração? Ai, eu gostava era ir aos Estados Unidos. Adorava ir ver aquela linda nação. E agora com estas novas leis, eu ia-me consolar. É que porque já deixo casar os gays, pulso era de noite a namorar. Lá a verdade isso é. Ainda me namorava lá com uma americana. Mas só se a gente for a pé. Esta hora não deve ouvir urbana. Olha só o que vem a dizer aqui neste cão. Ei, na América há um gajo chamado Forriva, não é? Olha, vi. Vem a Forriva. As grandes festas do Espírito Santo. Ah, então, e vou começar a praticar o meu inglês. Vi. Vê se aprendes neste instante. Anda lá. Bolcheta quer dizer sou português? E son of a bicha quer dizer sou imigrante? Eu estava aqui a dormir, mas estava a ouvir. Se vocês forem a esta festa também quer ir, deve haver lá vinho cheio de rachar. Mas, homem, agora cá. A gente aqui da descer até lá deve-me levar uns 3 meses a andar. Andar vai gastar muito sola de sapato. A gente vai de avião. Aquilo! E dinheiro? Dinheiro? A gente rouba um daqueles aviões que estão parados na base o dia inteiro. E quem é que vai conduzir o avião? Eu é que vou conduzir o avião. Já trabalhei na base e eu e este temos custo de aviação. Ah, isso é uma ideia porreira. Mas se a gente pôr e quem é ao lado dos Ecas, é de repente dá-me uma caganeira e não há dinheiro para cueca. Não sei se a ideia vai ser boa. Tu já conduziste um avião alguma vez? Então não. Já tem 3 mil horas de aviação. E a minha carta é tirada no mês. Já corri à América, à Alemanha, à Suíça e ao Japão. E se for acompanhado aqui pelo garrafão,
A máquina vai lá 6 horas de avião, chega lá em 3. Anda 9 mil milhas a hora e está armado com bombas se alguém se atacar a gente. Ai, que medo que eu tenho! Anda para cá, toca a saudar. Ah, então, e vão mexer-me já agora? Se for coisa que a gente morre por aí fora, pelo menos morre com a bichinha vizinha. Oh, Tobias, queres que te vai ajudar? Anda cá. Ah, cala a boca, Santo Deus! Aquele diabo não tinha um jaço no momento por cima dos pneus. Oh, bota essa merda à rua! Estou a sentir cá uns calores! É captar isto, anda! Mas primeiro tem que achar onde é que se liga os motores. Oh, Tobias, tu nunca tocas nesse botão que está aqui. Esse botão é que faz cair as bombas. Bombas? Tem bombas desse avião? Tem, daqueles mísseis com soldadas nesta aí. Poça! Se há aquilo no explosão, nem as nossas bombas aproveitam! O avião já vai a rolar! O pior é que não vejo a pista! Espera aí que eu vou-te ajudar! Levanta essa coisa pro ar, senão ainda matas essa gente! Estamos no ar. Seja tudo por bem, Deus. A gente já estava a rolar lá se não tinhas mijado por cima dos pneus. Ah, já estou quase a vomitar. Não acho isso boa ideia. Isto vai passar. Passo por isso todos os dias. Quando o avião estiver mais no ar, bebes meia bola de vinho sem respirar até esqueces que as maricas. Já vai a voar 8.500 milhas por hora. Ai, Jesus, Nossa Senhora! Até as bordas do cu vão vibrar! O pior é se essa merda variar agora, onde será que a gente vamos parar? Epa! A gente vai numa altura feia! Oh, sim, fixe! 5 centímetros do chão! Este avião rasga tudo! Já vamos já voar 3 horas e meia e a América só para um canhão! E vê se não passas a destinação! Que isso é fácil fazer às 2 por 3!
É por causa se era para ter ido parar ao Japão, a gente tinha parado em São Miguel então para aprender a falar japonês. Onde é que está a bata? Cuidado, cuidado! Tira a mão daí para fora! Para que é que estás com essas trombas? Oh, desgraça! Tu acabaste de carregar no tom que faz cair as bombas! E cada vez que estão aí! Faz sinal e encosta aí que vou buscar a bomba! Ai, que sorte daqui! Para onde é que pensas que vais? Mas olha que sorte a mim! Troca o lago Zequinha que aqui é a frente das camas! Ai, credo que estou tudo a tremer! Oh, onde será que a bomba caiu? Olha, não sei nem me importo saber. Daqui a meia hora a gente aterra nos Estados Unidos. Ai, vejo que és um piloto de estima. Manobras bem um avião. Este pontejo ir para baixo e para cima mata-me cão a sensação. Ora, este é que mede a altura. E este o combustível consumido. Ah, e qual é o ponteiro da temperatura? Ah, meu amigo, esse já há muito tempo que anda escondido. Ah, e o teu ponteiro a formazura. É tal pena estar tão descaído. Atenção, atenção. Vão riba à vista. Apeguem-se que eu vou atrás. Aonde? Aonde que eu não vejo a pista? Ai, Jesus, peço em vocês todos a rezar. Epa! Deixem-me da mão, que eu cá não estou a ver nada. Deixem-me ver se peixe o garrafão para ver se morro com essa pássaro a consolar. Reparem-se que eu já vou atrás. Epá! Tu nem pares beber, nem te escaldas! O que eu tenho que achar sem demora? É um arroz que vem de fralda, estou mijado por dentro e por fora! Vende muito maricas aqui, certamente. Até o chão cheira a Coca-Colas e aqueles pigmetos que os americanos comem diariamente. Bemzinho que a América tinha coisas lindas de todo o lado. Ainda não vivo com a vinha. Se aqui não há vinho, estou bem lixado. Ah, de facto, gosto de vir. Numa terra grande desta maneira. Certamente deve haver mais maricas aqui do que lá na terceira. Oh, onde a gente vem parar? Mão de Deus, que a gente passou. Vocês estão a ouvir a música aqua. Será que a festa já começou? Muito boa tarde, minhas senhoras e meus senhores. Mais uma vez convosco a RTP Açores, presente em Fall River novamente, uma cidade de encanto. Vamos a todo o mundo levar as imagens dos eventos que vão abrilhantar as grandes festas da Nova Inglaterra, que é sem dúvida a festa do Divino Espírito Santo. E seguidamente para todos vós, excelentíssimo povo de encanto, gostaria de chamar ao palco o Presidente das grandes festas do Divino Espírito Santo.
E peço a todos vós, por favor, uma grandiosa e calorosa salva de palmas para o Presidente das Festas, o Sr. João Armand. Muito boa tarde, Sr. Presidente. Muito boa tarde. Em primeiro lugar, eu gostava de agradecer que o RTP Açores e o Sr. Jornalista Pedro Bittencourt para a sua grande homenagem das nossas festas de Forriva do Kennedy Park. Com o presente dessas lindas festas, levou-me com minhas formas modestas, todos os imigrantes que aqui estão. Agora, com o divino Espírito Santo, vamos dar o início ao bolo de leito, como já sendo a nossa tradição. Muito obrigado. Cheguei-se mais aqui para a bem. Onde é que essa gente pôr arranjar tanta vaca desta maneira? Vacas vermelhas e lavradas. Tanta vaca que há nunca vi. E algumas delas são bem apeitadas. Olhem bem para as mamas daquela tal. Ah, está tudo muito bem feito. Mas é só vacas, é só vacas. Estás a reparar? Porquê é que será que os bolos da tua mesmo direito está aqui a desfilhar? Opa! O leite destas vacas é para dar às pessoas que aqui estão. Se fosse bois, como é que os ias ordenhar? Ah, quê? O que foi? Não sei porque é que estás a admirar. Eu então já ordenhei tanto boi, há já bois para ordenhar. E estamos os três aqui ao Abendô. Vocês que estavam em dia ali a desfilhar. Oh, oh, aquela vaca ali parece que tem dor. Olha, a gente vamos experimentar. Mais vaca, menos vaca. E se o dono da vaca aparece de repente? O dono da vaca não conhece a gente. Anda lá, deixa lá. Então bom. Anda cá, vaca louca. Parabéns, mas vaca anciana. Há muito disso não se veia. Oh, sim. É uma vaca muito bem ensinada. E se for bem ordenhada, ainda dá 3.500 galões de leite por dia. Já estão há muitos anos aqui nos Estados Unidos. Oh, sim, já estamos aqui há mais de uma hora, se não estou enganado. E se a gente não tinha andado perdidos, ao tempo tínhamos chegado? Desculpe, não estou a entender. Aqui deve haver enganos. Sim, sim. O que meus primos querem dizer é que já estamos aqui na América. Em Forriva há 19 anos. Ei, vocês fazem cá uma confusão. Deixem esse senhor embaralhar. Oh, sim. A bomba aqui do avião é que atrasou a gente um bocado. Ai, eu passei toda a viagem com ele. E se essa alma do diabo tinha tocado no botão, a bomba não tinha caído. Estes meus primos gostem muito de brincar. Mas qualquer um deles é uma pessoa porreira. De facto, meus senhores, não foi fácil, não nada fácil encontrar três todas dessa maneira. Fala a minha vaca! Chama a polícia, gentlemen! Ei, ei, calma! Ninguém roubou a tua vaca! A vaca é que vem ter com a gente! Esse diabo anda com o rabo entre as penas, até parece que anda meio doente! Então vais com a banana da vaca! Poça, nunca pensei isto aqui ser dessa maneira. Por causa de uma vaca, ainda mete-nos a polícia à porta. Então viva as vacas da terceira. A vaca que guida lá a vida inteira e o dono da vaca nunca se importa. Mas eu ainda não achei o que lhe achar. Mas vou-te garantir, este aqui não vai para trás para a terceira, sem provar um frango bem grelhado. E estou aqui a pensar. Ah. E como é que a gente vai voltar para casa? Ah,
Ah, filha da puta, tens razão. É verdade. É verdade. Que no avião que a gente veio, na altura da tráfica, que só um bocado a asa. Ah, é verdade. Oh, já enchi uma garrafa. E arranjei-te um adressão que é de um guá que serve pratos afamados. Para mim? Para ti, olha. Deixa-me ver. Não tem os ovos. Oh, Provincetown. Provincetown. E isto o que é? Tu não sabes? Não. Oh, isso é um guá. Onde se come frongos em pé para as bordas do cu não ficarem assados. Vamos, hoje é que vou cantar, bebê. Notícia de última hora que acaba de entrar agora na nossa redação. O nosso mundo hoje respira de conforto. O terrorista Bin Laden acaba de ser morto por alguém que atirou uma bomba cesteira. Trata-se de um avião não identificado. Sabe-se apenas que foi roubado na base das Lajes, na Ilha Terceira. Caríssimos telespectadores da RTP Açores, minhas senhoras e meus senhores, sinceramente vos digo que Deus perdoe e abençoe os ladrões do tal avião e que rapidamente sejam encontrados, porque, sem dúvida, merecem ser condecorados pela paz e tranquilidade que trouxeram ao mundo, especialmente a esta grande nação. Em direto do Kennedy Park, nas grandes festas da Nova Inglaterra, é com muito gosto que hoje anuncio para o mundo. Finalmente se faz justiça. E também é com muito gosto que vos digo, a todos vós que sois um povo crente, bendito, bendito seja a obra e a graça do Divino Espírito Santo por esta tão boa notícia. Pedro Bicudo, RTP, Fall River. Vocês nem podem imaginar o grande acontecimento que se deu. Mas o que está a passar? O que foi que aconteceu?
A RTP acabou de anunciar que o Ben Laden morreu. Até que enfim que esse ave se mui. Mas como é que apanharam esse bandido? Não sei, só diz que é uma bomba no lugar onde ele estava escondido. Estamos aqui, estamos na prisão. A bomba fez a terra serrada. Tu é que arras, Luton. Esse cara não tem culpa de nada. Tu não vais acreditar. Eu fui tomar a vaca ali, tinha lá um avião, pop, estou lá. Qual coisa passa aqui? Espera, é que os gatos falaram no avião há bocado. Algo muito estranho está aqui a passar. Mas o governo americano vai ter que ser informado. A coisa está feia. Desta não vamos escapar. E quando a minha mãe for saber, aquela alma do diabo ainda me vai capar. Ai, querem ver que eu vou mesmo para a cadeia sem me ir à prova instante para me consolar? Eu refiro-me aqui esses três que aqui estão. Os senhores é que roubaram um F-16 da base da terceira? A gente não. Nunca roubamos nada a vida inteira. Nunca roubamos nada a ninguém. Nem nos tem culpa de alguém ter morrido. Exatamente. A bomba só caiu de um avião porque esse tonto pegou no botão, senão a bomba tinha caído. Vocês prestaram um grande favor aos Estados Unidos, que gastaram milhos de bombas em vão. Por isso, em vez de serem punidos, espero que aceitem essa condecoração. E não acredito nisto, não. Ai, deve estar a sonhar certamente. De fato, mete-me confusão. Não sei se ri ou se choro contente. Isto é que é uma nação. A gente rouba-os de um avião e eles ainda andam delas a gente. Estava o mundo um grande favor, acima de tudo dos Estados Unidos. Por isso, o governo americano está ao vosso dispor. Podem pedir seja o que for, que os vossos desejos serão cumpridos. Eu quero ficar num hotel de primeira. Com umas 9 ou 10 gajas uma noite inteira. 10! 10 é melhor! É para ter 5 de cada lado. E se eu acordar morto no outro dia de manhã, o senhor manda dizer à minha mãe que o seu filho morreu com o suor. Oh, só guarda. E para mim é que era uma adega cheia de 20 fãs. E o lado da adega, uma boa cama, tem vinho para lá encanado. E na cama, por cima da cabeceira, podem ter lá uma torneira para eu poder beber mesmo deitado. Ai, o que eu peço à vossa senhoria é que me dê o meu provisão um dia. Ah, posso ficar lá uns dias ou umas semanas. Mesmo ter que pagar. E só na criar aí para a terceira, sem provar umas bananas americanas. Thank you.
foi magia real. Foi magia real. Vi a tua beira honrar o carnaval da nossa terceira. E o Espírito Santo, e o Espírito Santo, com sua divinidade, colha em seu manto toda esta amizade. E que a vida vos sorria com muito alegria, saudade e amor. E que todo imigrante leva a vida avante na paz do Senhor. A vida ter valor. Sociedade, e o sol.